Voltamos diretamente da 38ª EAPIC, agora com o nosso convidado especial, Nenê Bonilha, meia do Corinthians. Conseguimos trazer ele finalmente no nosso programa, agora como um jogador profissional da equipe do Corinthians. Tony, recebemos Nenê Bonilha nos nossos estúdios. Boa noite, seja bem-vindo mais uma vez. Eu sei que você já é sócio, mas agora é diferente, né, Nenê? Boa noite, Aline. Boa noite, Tony. Boa noite a todos. Então, virei sócio já, né? Prazer poder estar aqui novamente. Bom, começar então perguntando pra você. Faz pouco o quê? Pouco mais de 5 meses que você está no Corinthians. Faz 4 meses exatamente, mais ou menos. E como é que é a sua vida agora? O que, que mudou pra você de lá pra cá? Ah, é um sonho, né? Que tá se realizando, poder ter um sanjoanense no Corinthians. Pra mim é um sonho poder estar ao lado de grandes jogadores que eu vejo como ídolo. Minha vida mudou bastante, tá agitada, vejo as crianças perguntando de mim, fico muito feliz por isso. Principalmente em São João, né, Tony? Ah, é verdade. Nenê, antes, quando surgiu a notícia, nós já ficamos felizes, né? Eu acho que o presente maior, né, nosso, seu, da família, foi o fato de estar num clube que é o Corinthians. Acho que a primeira conquista sua foi essa, e agora eu acredito que seja uma questão de ter uma oportunidade no time, né, Nenê? Para que possa desenvolver o seu futebol, porque não é por acaso você está no Corinthians. Nós conhecemos você da Esportiva, depois teve a geração no Paulista de Jundiaí, né, onde também você fez a sua marca, e agora com o Corinthians. Acho que é isso que vai acontecer, ou foi rápido demais tudo isso na sua vida? Eu acho que eu fiz um bom trabalho no Paulista, consegui ser campeão. Mas agora no Corinthians tem que ter paciência, sou novo, tenho que continuar trabalhando com a mesma seriedade, que a oportunidade vai aparecer. E quando aparecer eu quero estar pronto para poder agarrá-la. Corinthians é uma religião, né? É uma mística camisa, é diferente, tudo que você pensar acontece. Como é que está sendo a sua vida, vivendo com tantos ídolos, com jogadores consagrados, uma torcida, né, que dispensa qualquer tipo de comentário? Como é que está sendo administrar tudo isso, Nenê? Ah, bom, no começo eu fiquei um pouco nervoso quando eu vi o Ronaldo, então as pernas bambiou. Mas depois fui me acostumando, com o passar do tempo fui me adaptando. Foi caindo a ficha, assim, mais ou menos? Até agora, assim, ainda eu falo, pô, tô no Corinthians, mas a torcida que prevalece mesmo, aquela nação, aquela coisa linda de se ver no jogo, mesmo perdendo, a torcida tá apoiando todo momento, isso é que faz o time ser o que ele é hoje. E essa relação com a torcida? A gente sabe que em São Paulo as coisas funcionam diferente. A torcida realmente vai, apoia, fica em porta de CT, no centro de treinamento, né? Como é que é isso pra você? Mesmo não estando jogando, eles te reconhecem. Então, inclusive até ontem eu estava vindo pra São João. Estava um pouco atrasado ainda, mas tinha bastante torcedores na porta, e eles realmente param, pedem pra descer do carro, querem. Tem bastante carinho conosco. Pra mim, pô, é um privilégio poder ter fãs, assim, mesmo não estando jogando. Pra mim é um privilégio. Bem, você não jogou, pra falar a verdade, num todo, mas teve os seus minutos, né, de glória, que foi atuando numa das partidas do Corinthians. O que, deu pra sentir naquele momento, Nenê? Muita felicidade. Sei que foi poucos minutos, ou segundos, não sei, mas a sensação é, de muito orgulho. É verdade. Pareceu no pai. Foi legal. Agora, Tony, eu quero saber do Nenê com relação às fãs. Tony, você sabia que o Nenê tem fã-clube? Já? Ele tem fã-clube, Tony. Agora, Nenê, conta pra gente como é que é a sua relação com as fãs, com as mulheres lá em São Paulo. A gente sabe que muitas delas tiram foto com você na porta do CT, entregam presentes. Como é que tá sendo isso pra você? É, porque eu sou bonito, né? Isso aí a gente não pode... E convencido. Ah, não, eu tô brincando. Já é daqui, né, Nenê? Tô brincando. Não, eu trato igual eu trato todo mundo. Procuro ser eu mesmo. Não quero mostrar o Nenê jogador, quero mostrar eu a pessoa. Então, eu sou simples do jeito que eu sou. Acho que isso que cativa as pessoas a gostarem de mim. Agora, Nenê, a sua ideia, mesmo com essas poucas chances que você tá tendo, é ficar no Corinthians? Outro dia eu escutei alguma coisa de um possível empréstimo para um outro clube, para uma Série A, para uma Série B. O que, se passa nesse momento? Ah, eu vou procurar trabalhar, e é deles lá. Se acharem melhor me emprestar, estou à disposição. Minha intenção é jogar, mas se eu não for utilizado, cabe a eles resolverem o que vão fazer. Nenê, nós vimos, fora, não passamos o nosso programa, mas uma reportagem da TV Corinthians sobre a sua primeira viagem de avião. Conta pra gente como foi aquilo. Realmente fiquei nervoso. De verdade. Fica, né? O negócio começa a correr, minha mão suava. Todo mundo no aeroporto me zoando, porque eu não sabia pra quem entregava a passagem. Depois, na segunda, já fui mais tranquilo, já tava mais experiente.
O grupo em si, como é que eles estão administrando esse bom momento no Campeonato Brasileiro? Apesar de um campeonato de pontos corridos, o Corinthians está invicto, está liderando, conquistando pontos importantes. Como é que eles estão administrando isso no dia a dia, Nenê? Bom, o nosso grupo é muito, muito focado, muito concentrado e também tem muita alegria. Não deixa perder o foco. O professor Titi ainda nos orienta para continuar mantendo o foco, continuar trabalhando sério, porque a gente sabe que não ganhamos nada, que é começo ainda, tem muito. E acho que é isso. Cada dia nos treinamentos a equipe está evoluindo um pouco. Eu acho que é isso que está conseguindo, deixar o time na liderança. O Imperador volta quando? Também quero saber. Estamos na expectatividade para ele jogar, né? Ele disse que ele está quase, que a hora dele está chegando, mas a gente tem que aguardar, né? Porque nunca se sabe. Já está se recuperando, está treinando, fortalecendo. É um jogador que todos esperam ver, né? Todos querem ver. Pelo seu nome, pela sua grandeza, todos querem ver ele jogar, fazer gols. E eu também, bem, sou fã dele. Nenê, outro ponto importante lá no Corinthians foi a vinda do Eltinho, lateral direito, né? Que é parceiro seu lá do Paulista, né? É, desde pequeno a gente joga junto no Paulista. E ele foi pro Corinthians agora, conseguiu estrear, jogou bem. Então, estamos aí na torcida por ele, que possa manter e continuar no time. Existe alguma parceria entre o Paulista e o Corinthians? Ah, isso eu não sei te dizer. Sei que acho que deve existir, que hoje em dia é difícil ter um clube que não tem parceria com o outro. Mas eu acho que sim. Não sei te dizer o quê. De todos os jogos, você, mesmo não jogando, acompanhou pelo Corinthians, qual o adversário que você acha que hoje está na ponta de até mesmo de começar a incomodar o Corinthians? São Paulo, né? Tá chegando, hein? A gente sabe que todos os times, independente se tá lá embaixo ou lá em cima, tem chance de subir na tabela ou mesmo cair. Mas acho que o Cruzeiro é um time muito forte. Tá vindo de boa sequência de jogos. Acho que é um time que pode incomodar. Nenê, não queremos que você revele qual o time que você torce, apesar de eu já saber particularmente. Mas como é que é... Agora, não adianta falar que é o Corinthians agora. Mas como é que é, por exemplo, assim, esconder um sentimento, porque você está num grande clube de São Paulo, na segunda maior torcida do Brasil, e talvez não era aquele time que quando você era desse tamanhozinho você começou a torcer. Então como é que é isso? Administrar hoje já não tem mais, seu sentimento é todo corintiano. Não, acho que a partir do momento que você escolhe uma profissão e você está correndo risco de jogar em outro clube, você tem que esquecer, deixar de lado um pouco o sentimento de torcer e ser mais profissional. Então eu... torço pro Paulista, de Jundiaí. Pro Corinthians e pro Paulista. Bem, nós conhecemos você como atacante, depois virou volante. No Corinthians hoje você tá atuando de que forma? Segundo volante, meia. Da mesma forma que tava no Paulista. Sou eu, essa. Agora, apesar assim, de não ir pro jogo, você tem viajado em alguns jogos, tem ido pra preleção, essas coisas. E também, acho que principalmente, Tony, o treinamento, né? O treinamento é um treinamento forte, você tá lá junto com o time principal do Corinthians e não é com a categoria de base. A gente até conversou com o Neto há duas semanas e perguntamos de você. Nós falamos, temos um sanjoanense lá no Corinthians, o que é que você pensa sobre isso? E ele disse pra gente que pelo fato de você estar no Corinthians, já é muito positivo, não só por você, pela sua carreira, de onde você veio, mas pelo espelho que você é para todas as crianças, para toda essa geração, principalmente de São João. E ele foi até mais fundo, ele falou assim, se o Nenê se espelhar no Ralf, vai ter um caminho muito legal. É isso mesmo? Então, é o que eu falei, tava comentando ontem ainda com um amigo meu, tava dando carona para ele de Jundiaí. Falei, pô, hoje eu tenho a sorte de poder me espelhar um cara que tá do meu lado, né? Sabendo os erros dele, comparando, procurando aprender com ele cada dia. Então, para mim, é uma satisfação enorme. Que eu me espelho nele, quero conseguir aprender com ele, não só com ele, com todos os experientes. Isso tá me ajudando bastante. E agora, como é que é? Está na equipe do Corinthians, perante os outros times, vocês estão lá dentro, como é que está o clima lá dentro de alegria? Você disse que era um clima de alegria, que tem que manter o foco, principalmente para o Campeonato Brasileiro. Mas nós sabemos, Tony, que o Corinthians é pressão, principalmente por uma vaga na Libertadores. Na Libertadores é, acho que é um sonho de todos os corintianos, né? Mas não, o ambiente lá está tranquilo, é igual eu falei, tem que continuar mantendo o foco, porque... A gente não ganhou nada, nós não ganhamos nada. Continuar mantendo o foco, acho que tem tudo para poder ser campeão. E
Ninguém vai parar, hein, Tony, essa equipe Corinthians. Ah, não, vamos torcer. Temos um pouco de Corinthians, igual é por causa de você. Antes era por causa do Finazzi, né? Agora é por causa de você. São João tem esse privilégio de ter dois atletas, né? Pelo menos que nós, de momento, né? Que é o Finazzi ontem e hoje você no Corinthians. Acho que isso é um presente para todos, para a família principalmente, que sempre te apoiou, sempre te acompanhou, mesmo nas horas mais difíceis, né, Nenê? Ah, com certeza. Na vida a gente tem altos e baixos, né? E graças a Deus eu tenho uma família que sempre amigos também, que sempre me apoiaram, não só nas horas boas, mas principalmente nas ruins. Então, tenho que agradecer a Deus, muito a minha família e meus amigos, por sempre estar ao meu lado e sempre estar me ajudando. Agora nós vamos aguardar, Tony, o presente do Nenê Bonilha, né? Uma camisa do Corinthians aqui para o Cabine Esportiva, para o nosso programa. Vamos uniformizar aqui a dupla de corintianos aqui. Vamos fazer um desafio então. Ai. Te dou a camisa se você usar. Fazer o programa agora, inteiro com ela, eu te dou. Fazer o programa inteiro! Tá feito o convite aí, te dou. E agora, Tony? Tá fechado. Você usa também? Uso. Então tá bom. Com certeza. Então se você. Combinado então. Eu vou usar. Tudo bem, né? O que a gente não faz pra apoiar? Um jogador sanjuanense que está no Corinthians. Exatamente. Bom, nosso programa está chegando ao fim. Nenê, queria agradecer muito a sua participação aqui com a gente, você ter disponibilizado esse seu tempo aqui na festa também, na EAPIC, né? Aproveitou para rever os amigos durante essa folga que a equipe do Corinthians teve. E desejar muito sucesso para você. Saiba que nós estamos sempre com as portas abertas para qualquer novidade, sempre que você estiver por aqui para conversar com a gente. Obrigado, Aline. Obrigado, Tony. Eu que agradeço pelo convite e por vir poder prestigiar esse evento aí na cidade. E agora eu curti um pouquinho do tempo com a família e com os amigos. Muito obrigada, Tony, pela sua participação. Oi, eu que agradeço. Mais uma vez, desejo de mais sucesso ainda ao Nenê. Vamos estar, né, acompanhando, torcendo. Eu acho que a oportunidade vai surgir e ele vai dar conta do recado. Então isso é muito legal. Obrigado, Aline.